Vamos lá então tentar continuar após ali um pequeno percalço. Boa tarde. Boa tarde. Esta parte será do bairro 1º de Maio em frente. Ou do bairro. Como é que é? Do bairro 1º de Maio para diante. Acho que é assim. Temos que eu realmente utilizo. É de para diante. Pronto, é mais ou menos isso. Vamos lá então. Era mais à frente. Bem, acho que chegamos ao destino. Aliás, ao final do vídeo. Até outro.